eu recebo o apoio do Paulo Irnei com uma mistura de alegria, de conforto pessoal, de alegria mesmo, de conforto pessoal, de orgulho e de naturalidade ao mesmo tempo. Porque esse era o caminho natural para as águas desaguarem. As águas deveriam desaguar aqui mesmo. Paulinho é um companheiro que travou ao meu lado batalhas memoráveis no Congresso. É um companheiro com afinidades nacionais. É um companheiro com afinidades pessoais. Com amizade familiar comigo. Amizade que me orgulha, Amizade que me faz, por ela, sentir enorme júbilo. O Paulinho é uma pessoa de valor. Fez uma campanha propositiva, eu não tenho nenhuma dúvida de que isso aí aproveitaremos boa parte dos programas e projetos que o Paulo Irnei apresentou ao longo da sua campanha, porque ele se limitou a fazer uma campanha propositiva, fez campanha positiva. Nada do que aconteceu abalou o conceito do Paulo Irnei perante a sociedade amazonense e manauara, nada. Ao contrário, se afirmou como uma pessoa que começou uma luta e foi até o fim da sua luta. E isso mostra a determinação, mostra o caráter, mostra a firmeza. Eu dizia a ele que, para mim, se eu tivesse que escolher entre conceito e voto, eu escolheria conceito. Porque voto vai e vem. É tipo porta de salão de bang-bang. Ela vai e vem. O conceito, quando ele sai, ele não retorna. O conceito, quando ele se evade, ele não é mais capturado. E o Paulo Irnei manteve intacto o seu conceito. O seu conceito de homem público reto, o seu conceito de homem público dedicado ao Amazonas, o seu conceito é muito dedicado a Manaus. E mais, o episódio do primeiro turno está encerrado. Agora é o episódio do segundo turno e o Paulo Irnei será peça-chave, um dos comandantes da nossa campanha e da nossa vitória. Portanto, sairá o segundo turno.